Pyong, eu queria te pedir um favor, cara. Eu acho que nem eu, nem as pessoas que estão acostumadas a assistir o talk show, eles, né, não estão acostumados com essa belezura toda, porque é um lugar muito bonito. É natureza. Tem como a gente arrancar essas coisas, tipo derrubar, arrancar essa madeira, só pra ficar um pouco mais feio, assim, pra deixar mais com a cara do programa? Acho que fica um pouco mais difícil fazer isso. Não dá, né? Bom, enfim, então vamos começar, se puder fazer a vinheta de abertura, que é talk show de baixo orçamento, só pra, né, ter aquele impacto e tal. Entendi. De repente você pode botar as pessoas pra dormir e tal. Uma vinheta. 3, 2, 1. Durma.